Aqui mesmo, meu A Deus. continuação. Vamos pôr a pinga pro baiano. Ó, vai pôr só um pouquinho, dá uma olhada. Dá uma olhada, só um pouquinho. Tá Aí, tá largado, baiano. Dá uma gorfada agora. Isso é o remédio do baiano pra dormir. Sem isso, ele Ó, não dorme. ó. Foi dá um quase o restinho, copo ó. inteiro. Ó. Tá pertinho ainda, baiano. E o japonês falou que tem um tatu de 1,5 m. Beleza, quadruto aí. Ó, baiano. Beleza. Vai, mano, bebe o restinho. Cadê o restinho, baiano? Olha o restinho, tem o restinho. Acabou. Bom aí. Bom pra caramba, hein? É, aí. Uai. Ô, baiano. Se tá, não tá, não tá. Aí, tá bom, baiano, tá bom, dá um copo aqui. Aí, tá bom. Vamos ver o Jará que tá roncando ainda, rapaz, não é possível, velho. Oi, aqui não, foi quase 10 minutos de vídeo já e o Jara continua roncando. Olha, velho. Eles são parceiros do baiano, da Chirubia. Dá uma olhada. Ele vai engasgar com o ronco, ó. Chegou. Nossa senhora, era só pra... Credo, Jara. A televisão tá falando palavras obscenas não pode. Olha aí, Jamala. O baiano. Para, baianista. A volta da Jarará. Essa é a volta, Essa é a volta. A segunda parte. Ó.